Olá, gente, boa noite. André Mendonça, hoje começando mais um dos nossos encontros da conexão consciente, como ficou definido agora recentemente, que nós vamos utilizar esse nome para essas nossas lives de quinta-feira. Essas são lives onde a gente geralmente aborda assuntos que são ou colocados numa caixinha de pergunta ou perguntados mesmo diretamente para mim, pelo WhatsApp, ou às vezes num bate-papo, e a gente bate um papo um pouco mais descontraído. Hoje, nós estamos em caráter experimental, fazendo uma transmissão simultânea, não só aqui para o Instagram, para o perfil LR de Thanatos, Lord Thanatos, mas também para a página do escritor Lord Thanatos no Facebook e também no canal Reiki Brasil do YouTube. Então, é uma experiência, a gente vai avaliar os resultados muito em breve. E para a gente começar, né, a falar um pouquinho sobre viés de negatividade e positividade tóxica, eu quero primeiro contextualizar um pouco esses dois assuntos, que acabam interagindo, acabam se complementando. Eu já falo desde lá do livro, né, Magia Mental, Criando a Realidade, lá do início do canal, eu já falo bastante sobre o viés de negatividade, que nada mais é do que a nossa tendência desenvolvida ao longo da evolução de manter o nosso foco nas ameaças, manter o nosso foco no que é negativo, no que é mais ameaçador, de certa forma. Isso é muito natural, isso teve a sua utilidade e, claro, hoje já não é tão necessário. O que ocorre é que, como a gente sabe, né, a perfeição ela está sempre no equilíbrio. E por conta de alguns esforços e algumas má interpretações de alguns princípios, hoje a gente tem algumas amostras do que é a positividade tóxica, que seria uma distorção da positividade, que seria um exagero cometido para o outro lado, né? Se por um lado, na negatividade, né, no viés de negatividade, nós temos uma tendência a supervalorizar a visão negativa, que é ruim. Na positividade tóxica, como a gente a passou a conhecer, nós temos a tendência, talvez, de subestimar a visão negativa ou superestimar uma positividade que nem sempre condiz, né? Nem sempre é adequado para o nosso momento, para o que nós estamos de fato enfrentando. Então, hoje a gente vai falar um pouquinho aqui, não só sobre o viés de negatividade, não só sobre a positividade tóxica, mas o que seria uma positividade saudável e uma suspeita que eu tenho da onde possa ter começado alguma distorção, que é a psicologia positiva. E ela tem um pressuposto, ela tem um certo contexto que muitas vezes é esquecido e acaba levando as pessoas a uma má interpretação que talvez cause essa distorção em relação ao que seria uma visão positiva. Tá? Então, antes de mais nada, como normalmente eu gosto de fazer, lembrar que se você conhece alguém, se você tem aí algum conhecido, algum grupo de pessoas que possa ter interesse nesse assunto, né, em assuntos de processos mentais, assuntos de terapia holística, assuntos de saúde mental de alguma forma, que você compartilhe, tá? Onde quer que você esteja assistindo, se você estiver assistindo no YouTube, estiver assistindo no Instagram, tá? Não deixem de compartilhar, porque a gente hoje vai falar sobre algumas coisas bastante interessantes por aqui. Ok? Então vamos lá, gente. Deixa só eu dar uma conferida aqui. Ok, que é para eu também ter uma visão, para eu ter um pouquinho da visão dos chats aqui,
Tá? Eventualmente eu vou olhar aqui para baixo, que é para controlar como estão os chats, tá? Pela visão aqui direto do Instagram, eu não vejo, mas eu tenho um backup aqui onde eu consigo ver. Tá? Se vocês puderem me dar aí um retorno em relação a como está a imagem, como está o som, se está tudo funcionando direitinho, tá? Ok? Isso pode me ajudar bastante também, beleza? Então, gente, vamos lá. Uma breve explicação, né, é necessária aqui no começo. A gente vai falar, como eu já disse, do viés de negatividade, já vamos falar da positividade tóxica e vamos falar de algumas soluções. O que é exatamente viés de negatividade? Como eu disse, ele foi muito útil na nossa pré-história, na nossa vida selvagem, porque, em primeiro lugar, nos mantinha vivos. Né? Então era uma época em que a quantidade de ameaças, a insegurança da nossa vida, nós não tínhamos cidades, nós não tínhamos casas como temos hoje, então ficávamos muito mais expostos. E qualquer descuido em relação a alguma coisa diferente, alguma coisa estranha, poderia significar a morte. Então, os nossos antepassados, eles aprenderam e se treinaram para considerar qualquer coisa diferente como algo ameaçador. Naquela época, isso era muito funcional, e o que acontecia era que aqueles que seguiam essa, vamos dizer assim, essa regra, né, intuída pela nossa espécie, sobreviviam mais tempo e tinham mais tempo de se reproduzir, gerando indivíduos com uma tendência maior a essa negatividade. Enquanto os que eram um pouco mais ousados acabavam caindo em alguma armadilha, acabavam de alguma forma sofrendo aí uma morte mais precoce, se reproduziam menos, e ao longo de milhares de anos nós desenvolvemos essa tendência para a negatividade. Ok? Só que hoje a gente já não precisa mais disso. A nossa vida hoje já é relativamente mais segura, já é relativamente mais estável. E essa visão negativa que nós trazemos, ela nos causa aí alguns desconfortos, alguns problemas. É sempre uma visão pessimista, o que nos coloca um pouco menos inclinados aí a, por exemplo, empreender, a tomar ali alguma decisão um pouco mais corajosa em algumas áreas da nossa vida. Criamos uma realidade um pouco mais sombria e desenvolvemos muitas crenças que nem sempre correspondem à realidade, que vão nos limitando, que vão nos sabotando em relação a objetivos, em relação a investimentos, a empreendimentos ou a um desenvolvimento mesmo da nossa vida social, que até ela acaba se prejudicando com isso, né? Então, a maneira mais fácil da gente entender como nós temos de fato esse viés é com exemplos. Então, um exemplo que eu costumo dar com alguma frequência é o exemplo das curtidas em uma postagem, por exemplo, na nossa rede social. A gente vai lá, coloca um post na nossa rede social e a gente recebe, por exemplo, 58 curtidas. Mas a gente recebe uma crítica. A gente recebe ali um feedback negativo, uma crítica, um ataque ou algum usuário que faz algum comentário contrário ou desagradável ao nosso ver em relação à nossa postagem. 58-1 é um placar bastante positivo, porém, geralmente a gente vai dormir aborrecido com aquele um, né? No caso, por exemplo, do YouTube, com aquela uma descurtida num vídeo que teve 58 curtidas. Isso é muito natural de acontecer. E a gente acaba, se nós nos observarmos nessa hora, a gente está colocando muito mais peso no voto de uma pessoa que foi contrária à nossa posição e quase ignorando as 58 que nos apoiaram, que nos aplaudiram de alguma forma. Então a gente vê que a coisa aí não está equilibrada e que nós estamos com uma visão muito negativa. Se a gente não cuida desse nosso processo, a gente pode caminhar aí para momentos de ansiedade, a gente pode ficar com receio
de manter ali a nossa interação nas redes sociais ativa, a gente pode ter limitações e bloqueios e até mesmo depressão, dependendo do valor que você dê a todos esses processos, ok? Outro exemplo é o de você ser uma pessoa que trabalha ali com projetos, que trabalha ali com algum tipo de atividade autônoma, e você atende ali 10 clientes com sucesso, 10 clientes que te dão um feedback positivo, que onde você conseguiu ajudar aquelas pessoas, conseguiu resolver a questão daquelas pessoas, mas uma que você não conseguiu, uma que de repente a coisa não funcionou, te deixa para baixo, te deixa aborrecido e você meio que ignora esses 10 primeiros sucessos e fica se martirizando com aquele único, ou com aqueles dois únicos, aonde você não conseguiu ajudar. Então, é um outro momento que também pode prejudicar a carreira de um profissional que acerta 10, erra 2 em 10. Então, é um bom profissional, um profissional que tem grandes chances de resolver as questões dos seus próximos clientes, mas ele pode, inclusive, deixar de atendê-los por conta disso, né? Outro exemplo que eu acho que é muito claro para isso é o de você chegar no seu médico e ele dizer para você: olha, você vai precisar fazer uma cirurgia, mas é uma cirurgia em que 90% dos pacientes têm sucesso absoluto, né? E daí, o que que você acha? Você deve fazer essa cirurgia ou não? Se ele disser que 90% dos pacientes têm sucesso absoluto, é muito provável que você concorde em fazer a cirurgia, você considere que é razoável. Mas se ele, por acaso, disser que você vai precisar passar por uma cirurgia onde 10% dos pacientes morrem, você talvez não faça. E se você prestar atenção, matematicamente, o que ele disse foi a mesma coisa. Porque esse 90% de sucesso, 10% de morte ou de fracasso, a proporção matemática é a mesma. Mas se ele menciona os 10% de improbabilidade de sucesso, você talvez não tenha tanta inclinação a se expor a esse procedimento. Então, isso mostra o desequilíbrio do que a gente chama de viés de negatividade. André, tem alguma forma da gente conseguir, digamos, contornar isso, né, melhorar isso? Tem, né? Uma delas que eu menciono muito, menciono inclusive no livro, é o que a gente chama de caderno da gratidão, que nada mais é do que uma forma de você treinar a sua mente para identificar as coisas positivas, a dar um pouco mais de atenção às coisas positivas. Então, seria o caso de você listar ali 5 ou 7 coisas positivas que aconteceram, boas que aconteceram no seu dia, né? Fazer isso diariamente e relacionar ali, né, esses itens. Então você vai escrever, né, nesse caderno, qual é a ideia? No primeiro dia, você vai perceber que você vai precisar pensar muito para lembrar das coisas positivas. Então, você vai ter uma certa dificuldade de pensar em 5 ou de pensar em 7 coisas pelas quais você agradeceria. Com a prática, você já vai chegar um momento em que, quando você perceber, você já escreveu 9, já escreveu 10, porque a sua mente, ela, no momento em que algo bom acontece, nem que seja para anotar no caderno, ela sabe que precisa registrar aquilo e você passa a perceber mais esses eventos positivos. Note que aí eu não estou falando só da sua mente racional, só da sua mente consciente. Quem começa a selecionar e colocar na mesa do diretor, como eu costumo dizer, quem costuma selecionar esses elementos é o subconsciente. Então perceba que aqui nós não estamos treinando uma positividade superficial, nós estamos treinando a mente interior para identificar que coisas boas acontecem todos os dias, que elas só não estavam sendo registradas. E isso estava nos dando ali um cenário mais sombrio. Com isso, nós abordamos aqui
o que seria o viés de negatividade. Mas e a positividade tóxica, que hoje pode ser considerado um grande problema? Eu estou conseguindo ver aqui. Sou Cláudia Cunha, beleza, compartilhando, obrigado. Aline, eu tenho meu caderno, escrevo todos os dias. Sim, a Aline é uma das pessoas talvez mais disciplinadas com isso. Ela tem uma série de atividades nesse sentido que ela realmente trabalha todos os dias com isso, realmente. Tá, então é muito bacana. Legal, deixa eu ver aqui se eu. Boa noite, Guilherme, bem-vindo. Bacana, legal. Guilherme Jean Pietro. Ah, então vamos lá, gente. Ah, em relação à positividade tóxica, o que que acontece? Ah, hoje a gente tem um poder de comunicação como nunca antes tivemos. É, as redes sociais, os celulares e grupos e uma série de plataformas e de aplicativos simultâneos. Nós estamos ali expostos a uma transmissão de informação num volume realmente muito grande. Em contrapartida, nós estamos desenvolvendo uma superficialidade também muito grande no trato com essas informações. Haja visto que hoje a gente fizer como eu costumo fazer, né, uma live de 1 hora e meia, de 2 horas, muita gente diz: ah, é muito longo. É muito demorado, podiam ser vídeos mais curtos, né? As pessoas, elas não estão muito inclinadas a ler textos que tenham mais de 2 ou 3 parágrafos. Eu não estou falando capítulos, né? Enquanto há algum tempo atrás a gente tinha uma inclinação maior porque nós tínhamos menos disponibilidade, menos acesso à informação e quando conseguíamos a oportunidade de passar um dia numa biblioteca, de pesquisar alguma coisa numa fonte mais rica. Às vezes nós líamos quase livros inteiros, dependendo da dimensão do livro. Então, hoje nós temos uma superficialidade muito grande. E quando as pessoas falam muito, ah, nós temos que nos positivar, nós temos que nos positivar, a gente começa a ter ali uma série de pessoas que começam simplesmente a dizer: não, a gente tem que ver o lado bom de tudo, a gente tem que ver tudo pelo melhor lado, a gente tem que só pode, tem que ser muito positivo, nós temos que ser sempre positivos em tudo. E aí a gente começa a, digamos assim, a sabotar as nossas emoções, principalmente as emoções que nós consideramos negativas e que têm a sua função. Então, por exemplo, quando a gente fala da raiva, a raiva ela é uma emoção, ela é um mecanismo que nós temos de defesa, de preservação. A partir do momento que nós somos realmente ameaçados, que nós somos realmente invadidos, ela dá uma configuração da gente impor limite, da gente tomar uma ação de defesa. O nosso medo, ele nos dá uma configuração toda apropriada para que nós possamos fugir ou lutar numa situação de emergência. A tristeza, ela nos faz parar aquele nosso turbilhão do dia a dia, para nós pensarmos com mais profundidade, com mais tempo, em uma mudança drástica que provavelmente nós vamos ter. Por exemplo, é o caso do luto, né? Como eu mencionei numa live há pouco tempo. Então você tem ali uma vida estruturada em que você tem uma parceria ali com uma pessoa, de repente essa pessoa falta. É muito importante que você vai precisar parar um pouco todas as suas atividades e repensar como é que você vai reestruturar, como é que você vai se reposicionar, como é que você vai se lidar com aquela mudança. Então, a tristeza, no momento certo, na aplicação correta, ela seguramente vai te dar esse respaldo, né? Então, todas as nossas emoções, mesmo aquelas emoções negativas, em alguns momentos elas são necessárias. E com essa superficialidade, né, do positivo, de dizer que tudo é belo, tudo é cor-de-rosa, a gente acaba enterrando um pouco isso, a gente acaba calando um pouco essas emoções e isso também nos traz problemas, tá? E eu vou usar os mesmos exemplos que eu usei no viés de negatividade, eu vou usar aqui
com uma pequena adaptação. Então é só você pensar no seguinte: você tem lá, você fez a sua postagem e você recebeu 58 curtidas. Mas quando você vai olhar as descurtidas ou as críticas, são 45, sabe? E aí você vai dizer: não, tá tudo maravilhoso, eu sou muito bom. Não, gente, tem alguma coisa errada. Tá? Se você teve quase um empate ali, né, de pessoas que tiveram o trabalho de reclamar do que você fez, você tem que rever um pouco o que você está postando, o seu conteúdo, né? Se você tem ali 10 projetos, atendeu 10 clientes com sucesso, e oito você falhou, você precisa rever os seus processos, tá? Então você não pode dizer que está tudo bem num caso desse. Você vai ter que dar uma parada, você vai ter que ficar triste com isso, né? Mas você vai ter que dar uma freada no que você está fazendo e rever, né, o que que você precisa corrigir, o que que você precisa melhorar. Você não pode simplesmente dizer que está tudo muito bem num quadro como esse, né? Ou se você vai ao seu médico, no exemplo que eu dei, e ele te diz: olha, 30% das pessoas que fazem essa cirurgia têm sucesso, né? 70% não tem. Então, se ele fala isso, mesmo que ele diga que 30% tem sucesso, é o caso de você pensar: não é uma estatística que me favoreça muito, não é uma estatística muito legal para mim, né? Então, não vamos, nem no primeiro caso, superestimar, né, a quase irrelevante retorno negativo, mas também não vamos subestimar, né, um retorno negativo significativo. Quando ele acontecer, nós temos que dar atenção a ele, tá? Então, isso vem, né, de uma série de questões, né, como, por exemplo, a fácil, vamos dizer assim, venda da positividade barata, né? Porque a positividade barata, ela é muito simples, né? Alguém chega numa rede social, promete mundos e fundos, né? Diz assim: ah, é só você repetir essas falas aqui e tudo vai ficar bem sempre. Você não vai ter mais problema nenhum, né? O que que acontece? Mesmo que você acredite naquilo e eventualmente aplique, mais cedo ou mais tarde você vai enfrentar ali uma dificuldade, você vai enfrentar ali uma situação negativa que pode te levar à frustração. E por essa frustração, você soma ela a sensação de ter sido enganado e soma isso o resultado que pode ser ali um quadro depressivo, pode ser um quadro de descrença em todos os profissionais. Então, por exemplo, você de repente viu ali um youtuber, você viu ali um terapeuta que te deu essa expectativa sem comprometimento da sua parte. Não, é só você falar isso, é só ficar ouvindo isso. Você não precisa nem falar, é só você ficar ouvindo isso e beleza, vai ficar tudo cor-de-rosa. E não fica cor-de-rosa, né? E aí você tem uma frustração e diz: ah, isso aí é tudo bobagem. E você acaba negligenciando, inclusive, uma terapia mais séria, inclusive um processo efetivamente de melhora, colocando tudo aquilo no mesmo patamar, tá? Então, eu falo muito isso. É muito importante que a gente tenha sempre um olhar crítico, um olhar objetivo para aquilo que nós estamos lidando, ok? Então, negar emoções é um problema, quando você começa a sufocar emoções à força. Então, por exemplo, você fica triste e você diz: não, eu não posso ficar triste, tudo é muito bom, eu tenho que ficar positivo o tempo todo. Você entra num quadro muito semelhante, né, àquele, né, que eu uso às vezes em algumas lives, em algumas aulas até, homem não chora. Então, quando a criança ela se identifica como homem, alguém diz que o homem não chora, ela enfrenta um momento de uma grande tristeza, o que é que ela faz? Ela reprime esse choro, ela engole esse choro. E isso vai causar uma infinidade de problemas, uma infinidade de transtornos, que mais tarde provavelmente vão levar esse jovem a precisar ali de algum tipo de terapia ou ter ali algum tipo de problemas com isso. Quando nós negamos as emoções,
de uma forma muito rasa, muito simplista, nós caímos em quadros muito parecidos com esse, tá? Outra coisa, quando a gente vê, né, esses trabalhos desse positivismo mais raso, geralmente você tem ali o exemplo de uma outra pessoa que supostamente faz aquilo e tem uma vida cor-de-rosa, está sempre dirigindo um iate, está sempre em um estado de felicidade constante e máximo. E aí você começa a cometer um outro erro, que eu bato muito nessa tecla também. Você começa a se comparar com o outro. E aí você começa a tentar avaliar os teus resultados pelo que o outro está fazendo, ao invés de fazer isso em relação aos seus próprios resultados, uma coisa que eu falo bastante aqui, né? E o pior de tudo, quando você entra nesse processo, você começa a limitar o teu aprendizado de como lidar com resultados ruins. E isso também se assemelha muito a uma outra questão, né, para quem trabalha com educação conhece bem, que é o efeito mimado. Né? Então, geralmente, quando você entra muito de cabeça num processo desse de supervalorizar ali o positivo, a tendência é que você se torne um adulto relativamente mimado, aquele adulto que tudo tem que estar sempre cor-de-rosa e quando não está, alguma coisa está muito errada, as coisas não deveriam ser como são, as coisas não poderiam ser assim, não é justo que isso aconteça assim, e você vai entrar ali em uma série de processos complicados, como a gente vê todos os dias, tá? Então, como é que a gente trabalha para uma positividade realmente saudável? Isso a gente, eu vou comentar agora. Deixa eu só dar uma olhadinha aqui. Ah, legal. Que bom que está sendo útil. Lamento pela cachorrinha. Glaucunha. Boa noite. Grazi, bem-vinda. Quem é muito duro ou positivo ao extremo, quando sofre é pior do que sofrer esse tempo todo. Péssimo, é. Então, lidar com as emoções é algo que eu falo muito. E eu falo muito também em respiração emocional. Quem já fez o curso comigo sabe que eu falo muito disso. É um dos benefícios que o Reiki traz, né, quando você torna a autoaplicação um hábito. Né? Um hábito frequente, eu falo muito isso. Você estimula a respiração emocional. E o que que é respiração emocional? Vamos supor que você é uma pessoa que vive com raiva, você fica tá 100% do tempo com raiva, né? Você está ali numa raiva compulsiva, você está num desequilíbrio e isso está te causando uma série de problemas. Quando você passa a tirar dois ou três momentos no teu dia para fazer uma autoaplicação de 5, 10 minutos que seja, você faz ali uma pequena meditação. Na meditação, com a mudança do teu ritmo respiratório, com a tua concentração, com a própria circulação de energia rei, o que que acontece? Você sai desse processo. Você terminou ali, voltou para o trabalho, se estressou de novo, tudo bem. Só que na hora do almoço você faz outra meditação e você sai do processo. Mais adiante, no final do dia, você vai fazer, ou antes de dormir, você faz outra meditação, você sai do processo de novo. De tanto sair do processo e voltar, é o que eu falo, você perde aquela aderência ao estado emocional compulsivo e você passa a dar espaço para outras emoções. E eu costumo brincar exatamente falando isso, né? Então você passa a não ter raiva o tempo todo. Você fica alegre ali com uma gracinha que teu gato ou que teu filho fez. Daqui a pouco você fica triste porque teu time perdeu ou porque o herói da série que você está assistindo teve ali uma perda grande e aí você entra na tristeza, mas logo depois
você tem uma surpresa com alguma coisa. Perceba que você vai dando espaço para que todas as emoções tenham a sua vez. E com isso você muda as suas configurações, com isso você utiliza um pouco mais do teu sistema e ele fica mais afiado, né? É uma expressão que eu gosto muito, né? É algo que mantém o teu machado afiado, né? Você não fica com ele sempre ali, né, no mesmo ponto. Isso é muito positivo, tá? Então, são várias aplicações aqui que a gente tem nesse sentido. Cláudia, o que fazer em um luto? Né? Como lidar com isso? Olha, uma das recomendações é você entender que o luto ele é necessário, tá? Então, ninguém pode chegar para você e dizer assim, continua como se não fosse nada, né? É algo, sabe, irresponsável de você falar para a pessoa numa hora dessa. Você tem uma rotina, né, com isso, né? Você estava falando aqui da sua cachorrinha. Eu tive recentemente mais de uma perda de animais que já estavam comigo há muitos anos, né? E foram dolorosas. A nossa rotina muda e a gente tem, né? A gente sente durante algum tempo e é muito bom que a gente se respeite nesse sentido, que a gente o que a gente puder ali adiar de compromissos que não sejam compromissos, vamos dizer assim, vitais ou que não sejam nada irresponsável. Mas se você puder evitar ali alguns compromissos, algumas atividades, você possa curtir, tá? A palavra não é tão adequada, mas é a que eu prefiro usar aqui, né? O teu sentimento, tá? Porque esse sentimento, ele vai fazer com que você diminua a tua velocidade mental, que você pense melhor o que você vai fazer diante daquela mudança que você não tem como modificar, como você pode se adaptar com isso, como você pode lidar com isso. É uma pergunta inteligente de você fazer para você mesma e deixar que o seu sistema traga essa resposta, mas para isso você precisa de serenidade, você precisa de um certo recolhimento, tá? Então, é uma das opções da gente de fazer. Eu vou falar um pouco mais à frente, né, de alguns outros conceitos que talvez ajudem nisso, tá? Mas uma das recomendações que eu geralmente dou é não ignore, não tente sufocar a coisa, não tente fingir que está tudo bem, procure se dar um tempo para digerir o que aconteceu, porque isso é, de fato, natural, né? Isso faz parte, esse vamos dizer assim, é a aplicação natural da tristeza. Tá? O luto é a aplicação natural da tristeza. Nos exemplos que eu dou aqui em aula, quando falo do medo, eu falo, olha, quando tem um cachorro atrás de você, tá? Um cachorro se solta e ele vai correndo para cima de você para te morder, é ótimo que você dispare o seu medo, é ótimo que você entre no módulo medo, porque a tua configuração se torna mais favorável para que você consiga pular o muro, para que você consiga fugir do cachorro de alguma forma. Tá? Se você não tiver medo, você vai ter que fugir ou lutar com ele em condições naturais. E provavelmente você não vai estar na sua melhor configuração. A mesma coisa acontece com a tristeza, né? No momento em que você tem uma perda, é importante que você se permita uma configuração de recalcular a rota, né? Então, numa comparação bastante grosseira com o GPS é isso. Né, aquela perda, aquela surpresa de algo que aconteceu é como se você dirigindo fizesse um caminho errado daquilo que o GPS estava propondo. Ele precisa de um tempo para recalcular uma nova rota para você poder então ajustar as coisas. E é mais ou menos isso que o luto vai fazer. Ok? Então vamos lá, gente. Deixa eu seguir aqui devagarzinho. A Aline falou aqui um negócio que é verdade. Tem muita gente frustrada, isso é mais grave do que a gente pensa. Tem muita gente, inclusive, com quadros depressivos por causa disso,
né? Porque nas redes sociais ela acha que a vida de todo mundo é cor-de-rosa e só a dela tem problemas, né? E ela não está vendo a vida dessa, de todas essas pessoas. Na verdade, a vida de todas as pessoas tem os problemas, né? Mas ela passa a só ver aquele lado bonito, colorido e feliz ali das redes sociais, começa a se comparar com essas pessoas e acaba entrando num processo de frustração, de depressão muito grande. Ok. Então vamos lá. Cultivar uma positividade saudável, tá? Que é você entender a sua dualidade emocional, tá? Eu gosto de dizer que isso é abraçar, de fato, a dualidade emocional. É você entender que dificilmente você conseguiria saborear um momento realmente feliz se você não conhecesse um momento triste, tá? Eu gosto de brincar, né? Tava conversando isso há pouco tempo até com a Aline, que a gente fala assim, uma pessoa que nasceu cega, né? E a gente fica ali às vezes com pena, tal. E eu penso assim, gente, se ela nasceu cega, ela nunca soube o que é enxergar. Para ela, ela é uma pessoa normal e ela consegue, digamos assim, desenvolver as atividades dela de uma forma surpreendente para nós. Mas que para ela é natural. E muitas vezes mudar isso pode causar problemas para a pessoa. Tá? Então, é como a Clau Cunha aqui colocou também, né? O que para uma pessoa funciona, para outra não. Fato extremamente verdadeiro, né? Quando a gente fala de terapia, eu sou muito crítico. Aqueles formatos de terapia que dão uma regra para todo mundo, ou uma regra para um determinado tipo de pessoa. Gente, cada pessoa é uma impressão digital, cada pessoa ela tem as suas verdades, ela tem as suas crenças, ela tem as suas emoções, os seus sentimentos disparados pelos mais diferentes motivos. Então, você pode ter gêmeos univitelinos que moram na mesma casa, que estudam na mesma escola. E você vai colocar ali algumas situações, e em todas as situações, a reação individual, a interpretação individual deles vai ser diferente. Tá? Então, a gente não tem muito como dizer, de um modo geral, o que. A gente tem sim, claro, né? Ali alguns, como num caso como esse aqui, né? Você vai sugerir ali quais são os comportamentos, como é que funciona a nossa tristeza, como é que funciona o nosso luto. E o meu trabalho, né, o que eu procuro trazer aqui com as lives é exatamente esse tipo de conhecimento. É tentar fazer com que você entenda um pouco como esses processos funcionam, para que que eles servem, de onde eles vieram, e você faça uma análise de como isso funciona com você e tome decisões com um pouco mais de embasamento. Mas é claro que as suas decisões vão ser pautadas na sua realidade, no seu contexto, na sua história, no, na sua maneira de ser, tá? Então, isso é óbvio que é sempre muito individual, ok? Então, vamos lá, gente. Uma introdução a estratégias conscientes para a gente trabalhar a positividade. A primeira eu já falei, né, já me antecipei lá em cima, que é a prática da gratidão. Pelo fato de que você só agradece algo de bom, né? E o teu subconsciente sabe disso, porque desde que nasceu você sempre que você agradece é porque aquilo te favoreceu, né? Eu costumo brincar que ninguém agradece uma martelada na testa, né? Você agradece coisas que te favoreceram, que foram legais para você, ou que para você eram interessantes. Então, quando você agradece, o teu interior já entende que aquilo ali é bom e ele já vai começar a selecionar mais daquilo para te entregar. Então você vai desenvolver uma percepção seletiva, uma percepção mais direcionada para eventos positivos. E você vai começar a ver que a vida não é tão sombria quanto talvez você imaginasse, né, quando você está dentro de um quadro de negatividade muito intenso. Tá? A mudança de perspectiva é outra coisa muito importante. Já não é tão simples de fazer, mas é muito importante. Você tentar se colocar em um outro ângulo, olhar como sendo uma outra pessoa, se colocar em um outro ponto de vista,
e olhar para o mesmo caso. Tá? Geralmente, quando você muda o teu posicionamento e olha de outro ângulo para uma questão, você vai perceber nuances ligeiramente diferentes. Tá? Eu brincaria aqui hoje, né, que se você está assistindo, por exemplo, no Instagram, e você for lá dar uma olhadinha como é que isso está aparecendo no YouTube, as minhas câmeras estão exatamente no mesmo lugar, o meu cenário é o mesmo, o meu contexto é o mesmo, mas vocês vão ver que talvez a experiência de assistir o vídeo no outro, na outra plataforma, já tem ali uma outra leitura que você vai fazer da coisa. Tá? Eu estou brincando com algo bem simples, mas quando, qualquer problema, quando você consegue sair daquela sua posição óbvia, né, daquele teu ponto de vista padrão, e você consegue olhar de um outro ângulo, às vezes você percebe nuances que você não estava percebendo. E essas nuances podem te levar aí a uma leitura um pouco diferente, a uma leitura um pouco mais completa daquilo que de fato aconteceu. Uma avaliação um pouco mais objetiva, um pouco mais centrada do que aconteceu. Outra coisa que eu sempre falo nesse momento é que você tem dois caminhos, né? Quando você está diante ali de um impasse, de um problema, de uma dificuldade, você tem dois caminhos. Você pode combater o que você odeia, você pode direcionar o teu foco para o problema. E qual, o que, que acontece com isso? Geralmente você vai desperdiçar muita energia, porque muitas vezes esse problema não está ao seu alcance fazer mudanças. Você vai entrar num processo ali de reclamação, você vai entrar num processo ali do deveria ser diferente, né? Isso não é justo, e todos aqueles questionamentos que vão consumir a tua energia sem te fazer avançar muito. Ou você pode defender ou buscar aquilo que você ama, como eu digo, que é você direcionar o teu foco para a solução, para a busca da solução. Tá? O que, que acontece aí? Quando você busca a solução, necessariamente o que vai vir é algo que resolve, algo que vai corrigir ali o problema. O que, que acontece de igual nos dois caminhos? Dificuldades, obstáculos e contratempos. Tá? Então, os obstáculos, as dificuldades, os contratempos, eles vão existir. Os momentos ali de perda, ou de uma falha, ou de alguma coisa nesse sentido, elas vão acontecer nos dois caminhos. Porém, o destino de um é bem mais saudável do que do outro. Então, eu costumo dizer que você colocar o foco na solução, fazer perguntas a si mesmo que tragam soluções, é sempre mais inteligente. Né? Eu já usei essa analogia antes, é como você dizer assim, ah, por que comigo as coisas sempre dão errado? Eu vejo muitas pessoas fazerem perguntas como essa. Por que comigo sempre dá tudo errado? Quando você joga essa pergunta para o teu interior, o que o teu subconsciente vai fazer é buscar uma resposta para a sua pergunta. Ele vai trazer uma resposta que justifica por que com você dá tudo errado. Mesmo que não seja muito verdade. Então, tudo dá com você, as coisas dão errado, né? Porque você torce por time A, porque você é do signo tal. E se você aceita essa afirmação, você fecha todas as possibilidades de mudar esse quadro, né? Quando você faz uma pergunta da seguinte forma, tá, as coisas não estão muito boas, as coisas estão têm dado muito errado. Como é que eu posso mudar isso? Quando a tua pergunta é essa, você está jogando para ele uma questão aonde ele vai buscar uma resposta. Como você pode mudar isso? E ele vai trazer uma solução. Percebe que no primeiro caso ele traz uma crença limitante, no segundo ele traz uma solução, e a pergunta, até a inflexão de voz que você usa é a mesma, porque você está sob a mesma emoção, por que para mim dá tudo errado? Como é que eu posso fazer isso aqui dar certo? Você percebeu que a pergunta tem o mesmo teor, mas uma vai trazer uma solução e a outra vai trazer uma crença limitante? Então, até aproveitando aqui, né, o que a Clau Cunha colocou,
né? Ela já colocou aqui, como lidar com isso? Esse é o tipo de pergunta perfeita, tá? Para ela fazer, para você fazer para si mesma, né? No caso, né? Para você dirigir para si mesma essa pergunta: como que eu posso lidar melhor com isso? E a resposta vai ser um método para você lidar melhor com isso, tá? Isso é muito mais sábio do que você ficar decretando que as coisas sempre são assim, que as coisas não são justas ou qualquer outro caminho, né, nesse sentido. Ok? Então, resumindo aqui o conteúdo, né, o contexto do que eu estou falando, a transformação, né, para o positivo, quando a gente identifica que nós estamos com uma postura muito negativa, ela precisa acontecer em nível subconsciente. É muito importante que ela aconteça com o gerente, como eu brinco, né? Com o subconsciente, que ela vá num nível mais profundo da nossa mente e não apenas da boca para fora, né? Não apenas aquela frase repetida, aquela frase sem nenhum comprometimento nosso. Esse é outro ponto muito importante, tá? Isso eu falo com clientes até quando atendo em consultório, eu não tenho como fazer nada, eu não tenho como transformar a sua realidade. Eu tenho como te mostrar um caminho, te mostrar um processo, te trazer uma série de orientações, de sugestões de como você pode fazer isso. Mas quem tem que agir é você. Aquele exemplo que a gente dá aqui muitas vezes, né, quando eu falo principalmente da hipnose clínica, né? Eu posso ter um mapa e te dizer ali: olha, tem esse caminho, tem esse caminho. Eu posso sentar com você e enxergar o mapa, né, que onde você está inserido, o teu mapa individual. Eu posso conseguir enxergar isso talvez com alguma clareza maior e apontar quais são os caminhos que existem ali, né? Talvez você não tivesse enxergado. Mas quem tem que dirigir o carro é você. Quem tem que se comprometer em resolver o problema é você. Tá? E isso não é só com a hipnose, isso vale com praticamente todos os profissionais de ajuda que você possa encontrar, né? Terapeutas, até médicos, né? O próprio médico, você vai lá, ele te examina, ele vai te diagnosticar e vai te dar ali uma série de comportamentos, uma receita com alguns remédios, que se você ignorar solenemente o que ele falou, não seguir as recomendações, não tomar os remédios, provavelmente o seu quadro não vai mudar. Então, a questão do comprometimento individual com a mudança é fundamental, tá? É o primeiro ponto para você enxergar aí, né, uma proposta de positividade tóxica é quando alguém te promete algo com que você não tenha que se envolver. Não, ele vai resolver meu problema sem eu ter que fazer nada. Não, tá? Não é bem por aí. Algum comprometimento, algum empenho seu vai ser necessário nesse processo, tá? Então, a questão subconsciente. Há trabalhos que a gente chama de reprogramação mental, né? Basicamente, como eu falei, você tem que atingir o subconsciente. Há várias formas de você fazer isso, desde algumas técnicas de auto-hipnose, onde você vai descobrir caminhos para chegar no teu subconsciente e fazer as mudanças que são necessárias, tá? Até porque, entenda o seguinte: o teu estado de humor, a maneira como você reage a notícias, a informações, a postagens, a qualquer coisa, ela é 90% decidida pelo teu gerente, pelo teu subconsciente. O teu racional, ele às vezes entra só para justificar por que que o gerente se sentiu assim, né? Por que que o gerente fez aquilo. Então, é fundamental que qualquer processo de mudança do teu quadro, quando você identifica que precisa fazer uma mudança, ele precisa ser de nível subconsciente. E aí você pode ter trabalhos de auto-hipnose, trabalhos ali de meditação guiada, quando você tem um método, tem uma estratégia bem definida para isso, e quando você tem conhecimento para isso, você pode utilizar aí com bastante resultados positivos, com bastante possibilidades de sucesso,
um trabalho de reprogramação mental pela hipnose clínica, pela psicoterapia, que é, né, a área que eu atuo hoje com um pouco mais de frequência, pelo menos em consultório, né, que é o profissional que está olhando de fora. Então, lembra que eu falei de você olhar para um outro ângulo? Quando você vai fazer uma terapia, né, o simples fato de você precisar me explicar o que que está te incomodando, às vezes já faz você enxergar um determinado erro que você está cometendo na tua, no teu processo, porque você precisa organizar os pensamentos para me explicar, né? É aquela ideia, né, de que quando você ensina, você organiza e assimila melhor. Por exemplo, eu posso estudar, né, sobre um assunto, eu acho que eu aprendi, mas quando eu preciso vir aqui fazer uma live, quando eu preciso dar uma aula, eu preciso organizar esses argumentos, esse conteúdo, para que você entenda, isso na minha cabeça fica mais claro. E às vezes eu mesmo encontro na hora da aula, peraí, mas se isso aqui é assim, mas como é que aquilo é assado? Né? E às vezes você vai encontrando gaps aí, vai fazendo otimização do teu aprendizado na hora de passar. O mesmo acontece quando você vai consultar ali um terapeuta, quando você vai fazer uma terapia. O simples fato de você precisar me explicar o que você está passando já faz com que você saia um pouco do teu olhar e tente colocar a coisa num prisma diferente. Quando você me passa e eu começo a te fazer ali algumas perguntas, você começa a questionar alguns aspectos e a olhar de outros ângulos. Isso já é um primeiro passo, tá? E ali, a partir de outros métodos, né, como a própria hipnose, a gente consegue, digamos assim, limitar a interferência do teu senso crítico, do teu consciente, do teu diretor, e chegar num acesso mais direto com esse subconsciente e entender o que que ele entendeu errado para que você esteja se sentindo de um jeito que não faz sentido. E ali a gente tem uma série de ferramentas para modificar isso, que é isso que a gente chama, né, de reprogramação mental, né, ou de programação ou reprogramação mental, tá? Que seria o caso aí da terapia. Ok? Deixa eu pegar aqui um caso de um exemplo para ilustrar isso que eu estou falando aqui. Imagina uma pessoa que ela está passando por um quadro de uma extremamente baixa autoestima. Ela está muito descrente dela mesma, né? Ela está se sentindo, né, como a Aline falou aqui, ela andou olhando demais o perfil das pessoas, né, no Instagram ou no Facebook, e ela vê um monte de vidas cor-de-rosa, todo mundo numa vida maravilhosa, numa felicidade cinematográfica, e ela com os problemas dela. Então ela entra num processo de achar que ela não é tão capaz, que ela não é tão habilidosa, e ela começa a ter um problema de baixa autoestima, tá? Você pode simplesmente virar para ela e repetir uma série de afirmações do tipo: vai ficar tudo bem, não fica assim não, tá? E ela fica repetindo isso, tá? Ela vai repetir isso, repetir isso, repetir isso. E daqui a pouco ela vai pegar lá o Instagram e vai ver a vida cor-de-rosa de umas 10 pessoas, e aí ela se frustra e ela agrava o problema que ela estava. Ou seja, a autoestima dela fica ainda mais baixa a partir dessa questão. Ou você pode, de alguma forma, utilizar algum processo para que ela revisite os momentos de sucesso que ela teve. E aí ela começa a se surpreender, né? Comigo já aconteceu isso em alguns clientes, né, que quando eu atendo em consultório, que a gente induz ali ao transe, e a pessoa encontra momentos, né, no, na memória dela que ela já não lembrava mais, aonde ela conseguiu passar numa prova que tinha muito pouca chance de passar, aonde ela conseguiu realizar ali alguma coisa que teve, né, uma aceitação muito grande por parte de pessoas experientes, de profissionais, né, com um texto muito bem escrito, que ganhou ali um primeiro prêmio. Enfim, a gente leva a pessoa a visitar experiências reais que ela viveu, que ela teve e que foram experiências de sucesso. E aí, à medida que ela vai se lembrando, poxa, mas é mesmo, eu sempre tirava notas boas nessa matéria, eu tive resultados muito bons aqui, eu ganhava esses concursos, eu passei nesses concursos aqui, eu passei em provas assim, assim, assado, eu consegui conquistar
um determinado emprego, um determinado cargo, né? E ela começa a fazer aquilo que a gente falou do caderno de gratidão. A mente dela começa a identificar uma série de momentos de vitória que ela teve e que estavam lá entre os 58 curtidas, enquanto ela estava focando nas duas ou três críticas, nas duas ou três fracassos. Né? E nesse caso, o que que acontece? A mente interior dela começa a se convencer de que, não, eu não sou tão incapaz assim, eu tive vários sucessos. Na verdade, pelo que eu estou vendo aqui, eu estou encontrando muito mais sucesso do que situações onde eu falhei, né? E aí você começa a chegar a um equilíbrio. E quando você chega a esse equilíbrio, aqueles problemas da negatividade, eles tendem a diminuir, porém você não esquece que você teve falhas e você não esquece de utilizar essas falhas para tentar melhorar o teu processo. Então você não vai negar que você falhou, você não vai tapar o sol com a peneira, você não vai simplesmente esquecer, apagar da tua memória o fracasso. Não, ele vai continuar lá. Só que você vai passar a ter uma visão quantitativa de que foram 58 acertos para dois erros. Então você vai lembrar dos erros e é bom que lembre. E é bom que você trabalhe com eles. Só que você vai poder se manter emocionalmente mais estável, porque você sabe que você é um bom profissional. Você é um profissional que erra 2 em 10. Você é um profissional que erra 3 em 15, tá? Então você é um profissional com um resultado, né, muito positivo. E nesses erros você aprende a lidar com o erro, você aprende a talvez tirar dali algum aprendizado para em casos semelhantes, nisso você não errar novamente. E você começa então a crescer. A ideia central, tá falando aqui de uma maneira, por incrível que pareça, falando de uma maneira muito resumida e muito simplista, um processo de terapia ele gira muito em torno disso, tá? Legal. Bacana. Então, agora deixa eu comentar aqui. Eu não estou afirmando que isso seja a origem, não. Mas eu tenho, vamos dizer assim, uma teoria de onde pode ter havido uma distorção em relação ao positivismo, tá? Nós temos hoje uma área da psicologia que é a psicologia positiva, tá? Na essência, originalmente, o que é a psicologia positiva? Não é dizer para todo mundo que tudo vai ficar bem, que tudo está cor-de-rosa. Não é isso. A psicologia positiva, ela parte do princípio de que o trabalho do terapeuta, o trabalho do psicólogo, ele não deve ser só de pegar uma pessoa que está com trauma, de pegar uma pessoa que está em dor e levar a pessoa para o seu equilíbrio, para o seu estado normal. Isso seria uma psicologia negativa no sentido, você pega uma pessoa que está deficitária e leva ela para o zero. Ótimo, você fez ali uma grande transformação, você prestou um grande serviço. A pessoa estava com um problema, você resolveu o problema, levou ela para o estado normal. A psicologia positiva, ela começou de uma proposta de fazer um trabalho com pessoas que já estavam saudáveis, que já estavam no positivo, que já estavam felizes, que já estavam com uma vida boa. E com os mesmos processos, com o mesmo conhecimento de processos mentais, fazer com que a vida dessa pessoa ficasse ainda melhor. Então seria o caso de uma pessoa que já tem uma vida satisfatória, já tem uma vida feliz, já tem uma vida harmônica, ela conseguisse potencializar isso e ter uma vida ainda mais feliz, ainda mais satisfatória, ainda mais harmônica. E isso é extremamente inteligente, é extremamente útil. Você promove o crescimento das pessoas, a evolução ali das pessoas, tá? Mas o que que acontece com esse processo, tá? Você vai melhorar a vida de quem já está feliz. Para isso, um dos primeiros passos
é você cultivar a autenticidade como um fator relevante. Então, é você fazer com que a pessoa passe a ser mais autêntica, passe a ser mais honesta, mais sincera consigo mesma. Então, isso significa que quando ela tem um momento de tristeza, quando ela tem um momento de fraqueza, ela reconhece esse momento e ela tenta entender o que é que pode ser feito para mudar, o que, como pode ser corrigido e como ela pode lidar com isso, tá? Então, ao contrário, né, da positividade tóxica, que nega a autenticidade, ou seja, você está se sentindo triste, você está se sentindo com raiva, você está se sentindo fraco, e alguém diz: não, você não pode dizer isso. Diga que você está muito forte, diga que você está muito feliz. Aí você pensa: pô, como é que eu vou dizer que eu estou muito feliz? Eu acabei de ser demitido, acabei de perder meu emprego, agora não tenho a menor ideia como é que eu vou me virar. Como é que você pode dizer que eu tenho que estar feliz agora? Eu não vou poder estar feliz agora. E não vai mesmo, tá? Então, não é negando, é simplesmente você estimulando essa autenticidade. Agora, tem um detalhe no trabalho de um psicólogo positivo. Ele não vai utilizar o mesmo processo, ele não vai utilizar as mesmas técnicas com uma pessoa que está em sofrimento e com uma pessoa que está saudável buscando crescimento. Percebem a diferença? A pessoa que já está saudável, ela já está com, vamos dizer assim, problemas resolvidos, ela não tem problemas, ela tem uma vida já saudável. O que ele vai utilizar, os métodos, os processos que ele vai utilizar, já estão contando com essa saúde, com essa estabilidade, com essa condição que essa pessoa tem e vai potencializar isso. Quando você pega uma pessoa que ela está em sofrimento, que ela está ali com uma depressão, que ela está vivendo ali as dores de um trauma, ele não vai tratar essa pessoa do mesmo jeito. Essa pessoa, ela vai precisar do tratamento tradicional até que ela esteja serena. Depois ele pode mudar o processo para que essa pessoa então passe do zero a um crescimento. Tudo bem, tá? Lá vou eu de novo com os meus exemplos exóticos. Tá? Vamos comparar isso com inteligência financeira. Então, se eu sou um coach, se eu sou um consultor financeiro e chega uma pessoa para mim que ela está cheia de dívidas com cartão de crédito, com cheque especial, o meu foco vai ser: resolve isso, paga essas dívidas, porque enquanto você tiver rolando esses juros absurdos, você não consegue fazer investimento, você não consegue crescer, você não consegue um desenvolvimento. O teu objetivo naquele momento é sanar as dívidas, é eliminar as dívidas, ou renegociar, ou tentar conseguir, de alguma forma, sair daquela situação. É o caso da pessoa que está em sofrimento, da pessoa que está em dor. Ela tem que pagar as dívidas dela, ela tem que sanar os problemas dela para que ela chegue a uma saúde financeira. Então, quando a pessoa chega para esse mesmo consultor e diz: olha, eu tenho uma renda de tanto, eu ganho X, eu gasto meio X, mas eu não sei o que fazer com o que eu estou juntando, com o que está sobrando ali mês a mês. Recomendar uma série de investimentos que podem potencializar o patrimônio dessa pessoa é outro comportamento, tá? Então, você percebe a diferença de você pegar uma pessoa que está negativa, que está em dívida, para levá-la para uma saúde. Você tem um comportamento. Você pegar uma pessoa que está saudável, que tem algum patrimônio e orientar essa pessoa para multiplicar esse patrimônio é outro comportamento. O que eu entendo que está acontecendo hoje é que tem muita gente colando, né, pegando no ar ferramentas e técnicas da psicologia positiva para quem está saudável melhorar e tentando aplicar isso com pessoas que estão em sofrimento. E aí você cria um problema muito mais sério. Então, aqui a minha proposta é que você tenha essa clareza. Não é que esteja errado você chegar e positivar uma pessoa e falar aquelas frases e fazer com que a pessoa tenha ali algum tipo de estímulo nesse sentido. Se ela já está saudável, se ela já está feliz, e você coloca aqueles processos
Provavelmente ela vai potencializar aquilo, ela vai multiplicar aquilo e ela vai ter um resultado, dependendo aí de cada pessoa, uma pessoa, como a gente sabe, mas ela tende a um sucesso maior. Em contrapartida, se você pega esses mesmos conselhos e dá para uma pessoa que está em sofrimento, né, provavelmente vai ser um grande desperdício, vai gerar frustração e talvez até agrave o quadro dela. Então, para essa pessoa, os processos são diferentes. Uma pessoa que está em sofrimento, uma pessoa que está em dor, ela precisa, chegar ao ponto de equilíbrio. Para isso, tem uma série de ferramentas, uma série de técnicas, uma série de métodos que podem ajudar. Quando a pessoa já está bem e ela quer crescer ainda mais, ela quer expandir ainda mais, os métodos, as ferramentas e os processos são outros. Ok? Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Beleza. Legal, gente. Então vamos lá. Para finalizar então aqui, né, a gente pode dizer o seguinte: quais são os benefícios de você efetivamente consultar um profissional para o seu caso? Tá? É o ambiente de escuta, como eu falei há pouco, que é aquela questão de quando você vai explicar o problema, você já organiza e o profissional ele está olhando de um ângulo diferente e ele já está acostumado a olhar vários ângulos de vários outros clientes, né? Então ele tem ali uma série de recomendações que podem de fato ajudar muito, tá? Ele vai te trazer algumas estratégias, como a gente chama, são estratégias de enfrentamento, que são, no teu caso, os melhores caminhos para que você aprenda, para que você consiga lidar com aquilo que está te incomodando, com aquilo que está te doendo, de alguma forma, tá? A mudança de perspectiva, né, que muitas vezes, principalmente quando a gente trabalha com a hipnose, isso é muito facilitado. Né, que a gente pode induzir a pessoa a uma meditação guiada ou ali a um transe, aonde ela vai entrar num contato bem mais próximo com o subconsciente e viver ali, né, a experiências que ela já tinha às vezes até esquecido. Então, como aquele caso que eu falei da autoestima, ela vai encontrar ali uma série de momentos aonde ela teve aquilo, né? Eu já tive em consultório pacientes que diziam: "Ah, mas eu não, eu sou uma pessoa que eu não consigo me concentrar." Aí você olha para o trabalho que a pessoa exerce e você vê, não tem como, se ela não soubesse se concentrar, ela não faria o trabalho dela, né? E quando você aponta isso para ela, ela diz: "Não, é mesmo, no trabalho eu consigo, no trabalho eu me concentro." Então você sabe se concentrar. Por que que você não está conseguindo se concentrar em um determinado assunto específico? E aí a gente vai investigando e com isso, às vezes a gente elimina uma série de questões, tá? E claro, né, também quando você já tem ali uma vida que você considera satisfatória, mas que não atende ao que você talvez chame até de ambição, né, ou de expectativa, ou de sonho, né, a gente tem como trabalhar meios de você tornar isso mais tangível, de você traçar ali estratégias para realizar coisas que talvez você hoje até considere muito difíceis ou inatingíveis. Então, a minha proposta como profissional é essa. Acredito que a proposta de muitos profissionais da psicoterapia seja atender nesses casos, ok? Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Sim, é conhecimento de ferramentas que cada um de nós temos uma forma de acessar. Sim, a pessoa que realmente consegue acessar essas informações é o indivíduo, é o cliente propriamente dito. O que o profissional pode fazer é entender esse cliente e ajudá-lo até a identificar essas ferramentas, mas elas precisam ser ferramentas próprias, com certeza. Ah, olá, Udine Taus, bem-vinda. Bacana. Então, gente, basicamente é isso, tá, que eu tinha para hoje. Caso surjam algumas dúvidas, caso vocês queiram perguntar alguma coisa, fiquem à vontade para
Não aqui no chat, porque esse chat vai sumir, mas assim que a live terminar, vocês podem colocar nos comentários, eu vou tentar manter o meu salvo aqui. Essa mesma live, ela vai estar salva no YouTube, porque eu estou transmitindo ela lá para o YouTube também, para o Facebook. Tá, o Facebook eu não sei como é que funciona, não sei se vai ficar salvo lá ou não. Mas com certeza no YouTube ela fica salva e aqui também. No YouTube eu acho que hoje, como eu não anunciei a live no YouTube, eu só anunciei aqui do Instagram, eu acho que nem teve comentário, ela não teve nem comentário no YouTube. Tá? Mas vocês podem ir lá, tá? Canal Reiki Brasil no YouTube, ou colocar aqui nos comentários as perguntas, as dúvidas, se quiser mandar um direct para mim sem problema, só que o direct eu demoro um pouquinho mais a ler. Tá? Não, eu não tenho uma grande assiduidade aqui no direct. Tá? Mas vocês podem mandar mensagens, podem colocar aqui nos comentários. E lembrando, tá? Só que na segunda-feira, às 9 horas da noite, às 21 horas, a gente faz a live lá no YouTube, tá? Que é a nossa cafeteria de segunda, onde você pode solicitar envio de reiki por 6 dias gratuitamente. Então você coloca lá o teu nome, a data de nascimento, o assunto para o qual você quer o envio, e eu faço um envio diário para você de terça até domingo. Nessa segunda-feira eu vou conversar sobre reiki, sono e sonhos. Então a gente vai falar sobre higiene do sono, a gente vai falar sobre os grandes problemas que você pode enfrentar quando o teu sono não é adequado, não atinge a profundidade adequada, quais são as funções do sono. Vamos falar muito sobre sonhos, como a gente pode trabalhar com os sonhos, como a gente pode aproveitar melhor. Isso tudo na segunda-feira, às 9 horas, no canal Reiki Brasil, no YouTube. Ok? Gente, obrigado, um bom descanso. Né? Como eu sempre falo, apesar de ser quinta-feira, um ótimo final de semana que vocês vão ter aí, né? Em breve. A gente tem a sexta-feira aí para... no caminho, mas um bom descanso e espero que disso tudo que a gente trouxe aqui, vocês consigam tirar ali algum proveito, tirar ali algum insight e que isso, de fato, possa fazer alguma diferença nas soluções dos seus problemas ou no seu crescimento pessoal. Gente, um forte abraço e até segunda-feira, então.